Tudo bem? A Flávia, acho que está assim flutuando, né, Flávia? Boa noite a você, Flávia. Boa noite a você, Alexandre. Os pais, mamães, padrinhos, madrinhas e todos os convidados, podem sentar, por favor. Relaxa você, porque eu estava aqui tentando não deixar o Alexandre cair duro aqui de manhã. Mas está de parabéns. Eu sempre digo nas cerimônias que a emoção foi feita para ser sentida, não é? E apesar de muitas histórias, o casamento é um dos momentos mais importantes na vida de duas pessoas que se amam. Família é um tesouro, um presente de Deus para as nossas vidas. Se nós imaginássemos o quanto a família é importante, nós cuidaríamos dela até o último instante de vida. Quantas pessoas às vezes não existem do amor? Dá uma olhadinha do lado, Alexandre. Só uma olhadinha, só isso. Está vendo o presente que você ganhou de Deus e você conquistou pelo homem que você é? É a mesma coisa você, Flávia. 29 de maio de 2017, quando começou tudo isso mesmo? Posso falar onde foi ou não? Não preciso. Não, não posso não. Então, gente, vocês vão ficar sem saber onde eles se conheceram. Né? Foi parecido com o aplicativo, mas faz parte da vida de todos nós. Muita gente, às vezes, discrimina algumas formas que as pessoas se conhecem, mas o amor, ele não escolhe hora nem lugar. O amor é assim, quando a gente menos espera, acontece. E eu tenho certeza que muita gente aqui já passou por esse momento e muitos ainda passarão. Tenho certeza que você, Alexandre, e você, Flávia, ainda tem muitos projetos para realizar, não tem? Muitos sonhos, não é isso? A gente precisa sonhar. Mas não sonhe de ficar dormindo, não. É sonhar acordado com projetos e metas serem alcançados. Quando duas pessoas como vocês dois decidiram se casar, tenho certeza que vocês começaram a caminhar e a trilhar um caminho de felicidade. Deus está presente em todos os lugares. Não estou falando de religião, eu estou falando de Deus. Deus está acima de qualquer religião e o amor está acima também de qualquer coisa que a gente possa conhecer. Sabe, Alexandre, você tem uma missão: cuidar da Flávia. Eu sei que ela não é fraquinha, né, Flávia? Você sabe, você entendendo, sabe, mais ou menos. Mas toda mulher, sabe, Alexandre, espera do homem, até certo ponto, cuidado, companheirismo e proteção. Você não vai sair brigando com todo mundo pela Flávia, mas que você vai saber defendê-la, vai, não é assim? E a mesma coisa você. Aliás, a Flávia, ele fala em toda essa semana, sabe, Flávia? Você tem um jeitinho que sabe cozinhar muito bem, não tem? Você vai continuar em delta assim, tá vendo? Porque muitas pessoas não entendem que o que eu estou dizendo para você, Flávio, é inerente a todos nós. Se um dia você sabe que o Alexandre gosta de miojo, tá bom? Assim mais fácil fazer miojo, aí você fala assim: vou fazer um miojo pro meu amor. Isso é uma declaração de amor que a gente não se liga nisso. Fazer algo que o seu amor gosta. Às vezes você está na rua, Alexandre, e vê alguma coisa que você sabe que a Flávia gosta e você leva para ela. Você gosta de churros? Tá vendo? Se você nunca fez, passa a fazer. Leva um carrinho de churros para a Flávia. E assim você vai dizer para ela que eu te amo, com um gesto. Porque muita gente, às vezes, parou de dizer para as pessoas eu te amo. Como se falar eu te amo fosse uma coisa tão grave. Não. A gente precisa, assim, não ficar 24 horas falando eu te amo, ninguém aguenta. Você aguenta, Flávia? Viu? Viu, Alexandre? E você também não, né? Amar não é ficar falando eu te amo. Amar é ter atitude. Amar é uma atitude de ação. Eu falo no cerimônia, sabe, Flávia e Alexandre, aqui, as pessoas estão deixando o romantismo de lado. Você sabe o que é romantismo, sabe? Sabe, você também sabe, sabe? Muita gente não sabe. Muita gente não sabe que abrir a porta do carro para a mulher é um gesto de cavalheirismo e de romantismo. Você pegou um batom dela, né, mais caro, ela escreve lá no espelho do banheiro: Flávia, eu te amo. Ela pode até brigar com você, mas ela vai gostar. Muita gente não faz mais isso. Muita gente não ora com o homem e com a mulher, independente de gênero. Você rezar, orar, fazer uma prece juntos, é um ato de amor. É um ato de amor e um ato de respeito a Deus.
Porque Deus, mesmo que muita gente não creia, Ele está presente em todos os lugares. E Deus faz parte da vida de vocês dois. Porque muita gente procura Deus quando está no aperto, não é isso? E não é assim que deveria ser. Se você está amando a Flávia com você, que você ama, cuida dela. Cuida dela com zelo, companheirismo, com amizade, com proteção. Porque a mulher precisa de um homem do seu lado para cuidar dela. Não é só amar. Cuidar dela com respeito, com zelo, com fidelidade, com lealdade, com companheirismo. A mesma coisa você, Flávia. Você já se conhece já tem uns 3, 4 anos ou mais, né? Então vocês já se conhecem mais ou menos. Mas vocês vão completar boda de prata, diamante, boda de ouro e não vão se conhecer 100%. Porque ninguém consegue conhecer alguém 100%. Às vezes nosso coração tem um jeito de agir e o nosso corpo outro. Eu sempre digo, a sua cerimônia que eu estou realizando nessa noite aqui é 2.405 cerimônias. E eu acompanho todos os casais. E todos ainda estão casados. Você precisa estar casado para sempre. Não é só fazer os votos que são lindos. Não é só prometer aqui, porque amanhã tem contas para pagar. Não tem, porque amanhã tem. Tem contas. Bastante. Mas assim, ó, vocês juntos vão dar conta disso. É para isso que existe um casamento e é para isso que existe o amor. Mas precisa ter fé. Precisa acreditar que o passo que vocês deram é o melhor passo na vida de vocês dois. Quantos filhos, Flávia, vocês pretendem ter? Um tá bom? Então tá bom. Você falou que tá bom. Sabe por que eu digo isso do número de filhos? Porque se tem algo maravilhoso, apesar dos problemas, é uma família reunida em volta de uma mesa. No Natal, Ano Novo, os aniversários, aquela parte. Eu sei que a gente criança dá trabalho, né? Mas faz parte da vida de duas pessoas. A família. Família é projeto do homem, é projeto da mulher e é projeto de Deus nas nossas vidas. Então, cuide dessa família que vocês hoje estão dando mais um passo. É muita responsabilidade, é muito compromisso. Casamento não é fácil. Muita gente termina o casamento por causa de uma bobagem. Eu vou ler um texto, não, vou falar um texto para vocês. O apóstolo Paulo escreveu a primeira carta aos Coríntios, no tempo de Jesus, um pouquinho depois. E ele disse assim: olha, ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um sino que ressoa ou um prato que retire. Eu acrescento frio. Mas teve um momento que o apóstolo Paulo mandou um recado para todos os casais através dos tempos. E ele diz assim: olha, o amor de quem ama não é egoísta. O que é isso? É um cuidando do outro. E tem o principal dessa frase: o amor não arde em ciúmes. Eu vou repetir: o amor não arde em ciúmes. Quantos namoros, noivados e casamentos terminam por causa dos ciúmes? E geralmente o ciúmes é de algo que não está acontecendo, mas que a gente passa esse filme na cabeça. Você imaginou o Alexandre saiu para trabalhar, qualquer coisa, você onde o Alexandre está? Com quem que ele está? O que que ele está fazendo? Isso são ciúmes. A gente pode ter um pouquinho de ciúmes, sabe? Que é um tempero, mas não é exagerado. Então, o apóstolo Paulo, quando mandou esse recado, mandou para vocês dois, para todos que estão lá, o amor, não. O amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Olha que coisa esse recado dele. Mas como assim o amor tudo sofre? Amor sofre. É porque o Alexandre, ele passou a máquina no cabelo, né? Na cabeça. Mas se cai um fio de cabelo, o homem já começa, estou passando mal. Ai, a mulher é no hospital. A mulher é mais forte. É por isso que Deus deu à mulher o dom da maternidade. Você já parou para pensar? O homem, ele não ia dar certo, né, cara? Não, mas o Alexandre, que é mais simpático assim desse jeito. Então deixa para a mulher a maternidade, porque ela tem o dom de ser a mãe. Então, a família é isso. A família são os filhos, a família inclusive, não é só vocês dois. Tem os pais de ambos, né? A família é grande. E a grande família dá dor de cabeça, tá, gente? De vez em quando. Um pouquinho, né, Flávio? Ela está rindo. Por que está rindo, Flávio? Estou falando verdade, não, né? É desse jeito. É melhor serem dois do que um. Esse
está em Eclesiastes. Eu não costumo falar muito de textos de religião, mas esse tem a ver com casamento e família. É melhor serem dois do que um, porque quando seu companheiro cair, o outro vem, estende a mão e ajuda o outro a se levantar. Aí aquele que estiver só. E quando estiver dormindo, já pensou no frio? Se você estiver sozinho, é bom estar lá deixando de pontinha, né? É legal isso. Isso faz parte do amor, faz parte da família. Mesmo que muita gente não deu certo, mas não desistiu de ter alguém do seu lado. E é assim com vocês dois. Eu sempre digo, sabe, casamento é a melhor coisa na vida. Muita gente não vai concordar, eu sei. Casamento é a melhor coisa na vida de duas pessoas. Desde que se amem, se respeitem e se desejem. E eu vejo muitos casais aí andando de mãos dadas. E precisa ser assim sempre. Eu já vi casais que o homem está lá na frente e a mulher está lá atrás. E eu entendo que amor é esse. Cuide desse amor, cuide dessa família, cuide dos sonhos e projetos de vocês dois, para que vocês sejam casados para sempre. Ok, Fábio? Ok, Alexandre? Alexandre está sério? Está tudo bem, Alexandre? Está bom. Vamos fazer a cerimônia das areias coloridas? Responde uma cor, por favor. Basta para eu soltar. Olha aqui. Isso. Você escolheu a hora da mesa, você não me basta, Alexandre, para eu soltar isso. Fica de frente um para o outro. A cerimônia das areias coloridas é um pacto de amor. Os índios norte-americanos da colonização e os antepassados do povo do Havaí, até hoje, se bem, já não tem mais colonização, fazem essa cerimônia. E eles usam uma aliança e jamais se separaram. Então, primeiro você, Alexandre, vai colocar um pouquinho aqui e vai dizer para a Flávia: Flávia, Deus mudou um pouquinho. Deus mudou o teu caminho, pode botar mais um pouco. Deus mudou o teu caminho até juntar com o meu. E cuidou da sua vida separando para mim. Agora deixa a Flávia falando para o Alexandre: para onde fores, eu irei. Onde repousares, eu repousarei. O teu Deus será o meu Deus. O teu caminho será o meu caminho. Agora nós vamos colocar juntos, não precisa repetir o que eu vou dizer, tá bom? Coloque devagar. Assim como essas areias estão sendo unidas e misturadas e jamais poderão serem separados. Assim será a família, o casamento e o amor de vocês dois. Pois aquilo que Deus, o amor, uniu, o homem não separe. E não tentem separar aquilo que vocês conquistaram com esforço e sacrifício, ok? Pode colocar aqui. Isso, muito bem. Agora nós vamos receber as alianças, ok? Mundo, já que nunca deixaram o seu coração mandar. Ensino a ver todo encanto e beleza que há na natureza. Thank you.
finalmente estamos aqui. E você sou o nome em frente de qualquer coisa. Planejar um casamento é complicado. Mas você é uma guerreira e fez tudo parecer bem fácil. Pensou em cada detalhe da frente, escolheu cada coisa ao seu jeito. Em tudo você pedia minha opinião. E eu, como bom noivo, tentei dar a melhor resposta de tudo. Da voz para uma noiva ansiosa igual você. E eu sempre tive uma única resposta. E é você que sabe. Você odeia essa resposta. E acho que foi a frase que você mais ouviu nesses últimos meses quando pediu opinião sobre qualquer coisa. Até figurinha no WhatsApp eu fiz para te responder mais rápido. Você que sabe. Não falando isso, eu pergunto para ela. Tchau. Não falando isso, quando eu tenho opinião, com confiança. Falando isso, quando eu confio na sua capacidade sem escolher o que é melhor para o casal. Você não pensa só em você ou só em mim. Você pensa sempre em nós. E também porque, na maioria das vezes, você está escolhendo, não te anima a verdade. Então, eu amo tudo em você. Amo seu sorriso, sua caridade amorosa. Amo seu carinho, sua preocupação de vida. Amo sua companhia, sua verdade, sua amizade, felicidade. Amo até o seu talento de escolher família e destino. Você sempre dorme com os corpos. E acima de tudo, amo a sua paciência. Que lá no início, no nosso primeiro encontro, que eu estava fazendo 4 anos atrás, eu fiz você chorar durante 3 horas, sentado no chão. Peguei uma garrafa no meu terrível e eu me perdi, não conheci o meu rosto. Você me esperou pacientemente. Aquele dia dessa manhã, você ia ser o resto da minha vida. E hoje estamos aqui celebrando o nosso amor. Eu te amo muito. E prometo te amar cada dia mais até o fim da minha vida. Peço que Deus abençoe a nossa vida. E ele permita que a gente, a minha família, seja seguro. Muito obrigado. Eu te amo muito. Obrigado. Flávio é chuchuzinho, é isso mesmo? É? Já passou, né? Você perdoa, né? Tá bom. Tá perdoado, viu? Então, você confirma nessa noite, diante dos amigos, dos convidados, diante de Deus, aceitando e confirmando o Alexandre como seu grande amigo, maior amigo, seu marido, esposo, que vai ficar contigo até que a morte separe? Sim. Por favor, chama. Você traz a paixão excessiva, a paciência que eu preciso,
me dá forças e me faz sentir especial todos os dias. Prometo ser seu apoio, sua amiga e companhia. Estar ao seu lado sempre, até quando você chorar nos Vingadores. Prometo não esquecer que o nosso amor é para a vida toda. Quero me casar com você, com seus defeitos e qualidades, suas falhas e acertos, e quero envelhecer ao seu lado, cuidar de você e proteger. E te mostrar que, para toda e qualquer dor, somente o amor é capaz de curar. Te amo. Alexandre, você chorava nos Vingadores? Que é isso? Brincadeira, fica de frente para falar. Então, Alexandre, você confirma nessa noite diante dos amigos, convidados, diante de Deus, confirmando a Flávia como sua amiga, sua companheira, sua parceira, sua cúmplice, sua esposa e mulher, até que a morte os separe? A voz não sai, né? Pode colocar a minha aí, por favor. É, você está ficando noivo agora? É isso? Não, né? Vocês estão casando, tá bom? Pode ficar de frente um minutinho aqui, por favor. De mão dada, de leite cristal. As brincadeiras fazem parte, tá bom? Não repare, não, mas eu sou assim mesmo. Eu queria, antes de terminar essa cerimônia, dizer para vocês dois o seguinte: o quanto é importante esse passo que vocês estão dando. Família é muito importante e precisa ser cuidada e preservada. Aconteça o que acontecer, não importa as divergências, as diferenças, o que importa é o que uniu. Vocês vão guardar, eu vou dar uma sugestão para vocês, vocês vão guardar esses votos. E qualquer situação que venha acontecer, será que eu posso ler para ela e decidir onde vocês fizerem esse pacto de amor? Estarem juntos, unidos e misturados. Eu vou ler um breve texto antes de terminar a cerimônia. Diz assim: olha, é um trecho do filme. Eu quero casar com você porque você é a primeira pessoa que eu quero ver quando acordar de manhã. E a única em quem eu quero dar um beijo de boa noite. A primeira vez que te vi. Não consegui mais imaginar como seriam meus dias sem você ao meu lado. Então o que me resta fazer, através do amor, é casar com você e ficar juntos até o fim de nossas vidas. Portanto, eu, celebrante de casamento Gilberto Braga, ministro a bênção matrimonial Alexandre Flávia, não que vem do homem, mas que vem de Deus para as suas vidas, para que vocês sejam marido e mulher, esposo e esposa. Eu não vou dizer casados até que a morte os separe, porque quem se ama de verdade, nem a morte consegue separar. Eu vou repetir, quem se ama de verdade, quem ama de verdade, nem a morte conseguirá separar. E vocês serão casados para sempre. Pode ficar em frente um para o outro, por favor. Agora vocês vão fazer algo que vocês nunca fizeram, tá bom? Fique tranquilo, Flávia. É o primeiro beijo após a cerimônia de casamento, por favor. E todo mundo vai aplaudir com muita alegria essa nova família, Alexandre e Flávia. Por favor. Caramba! Esse é o beijo de flecha, né? Mais rápido que eu já vi toda a cerimônia. Faz parte. Depois eu vou beijo de mel, né? Por favor, Alexandre, aqui. Muito bem. Alexandre, parabéns. Continue sendo esse homem do bem e de bem merecedor do amor da Flávia. Parabéns, Flávia. Continue sendo essa simpatia. Vocês sejam casados, felizes para sempre, ok? Deus abençoe a todos vocês. Vocês não contam? Obrigado, boa noite a todos, gente. Obrigado. Thank you.
The sunshine of my life.